tarde, pessoal. Agora vai dar início aí na prainha, né? Essa máquina aqui, ó, prainha, para nós começar a modelar o cabo. Tá bom? Alguns momentos depois. Aí, pessoal, ó. Aí como é que ficou o cabo depois de pronto, ó. Faz uma baguncinha, né? Que é de lei. Mas aí, ó. Aí pessoal, depois de finalizado, passei o polistém no cabo para dar uma durabilidade maior, né? Dei uma polida nele também. É um machado antigo, né? Então está finalizado aí o serviço, ó.